Olá, meu amigo, minha amiga, é um prazer muito grande estar aqui com você. Eu sou Paulo Oliveira e esse conteúdo é especial para você que é gestor de tráfego e tem essa dúvida. Continuo recebendo meus rendimentos como autônomo, como a maioria começa ali recebendo os seus primeiros rendimentos, ou vou partir com uma pessoa jurídica? Será que eu posso ser MEI, microempreendedor individual? Vou responder todas as perguntas aqui agora nesse vídeo. Tenho recebido muito esse questionamento e o intuito desse vídeo é te ajudar. Então, se você é gestor de tráfego ou pretende ser um gestor de tráfego, fica nesse vídeo que você vai sanar essas dúvidas aqui e vai conseguir tocar a tua vida financeira e contábil aí com muita tranquilidade, tá bom? Vou ser bem breve, bem objetivo para poder te ajudar. Vamos lá. Primeira coisa, né? Posso continuar recebendo como pessoa física meus rendimentos ali nessa profissão que está crescendo muito, tem gente ganhando muito dinheiro, né? Como gestor de tráfego? Posso continuar? Pode, você pode continuar recebendo como pessoa física. Porém, você precisa estar atento às suas responsabilidades e também estar atento à questão comercial quando a pessoa te contratar. Paulo, como assim? Por exemplo, quando você é contratado por uma empresa, suponhamos que eu, Paulo, na minha empresa aqui, prezo contabilidade, que é especialista, inclusive, para contabilidade, gestor de tráfego e também para produtoras digitais, te contrato, né? Contratei você para fazer a gestão do nosso tráfego. Quando eu contrato você pessoa física, eu estou assumindo uma responsabilidade de recolhimento de impostos, que são o INSS, né, o imposto de renda, se tiver ali dentro da faixa, e em alguns casos até o imposto municipal. Então eu tenho uma responsabilidade de recolhimento de autônomo com você. Então você já joga uma responsabilidade para o teu cliente sendo pessoa física. E com relação ao teu recebimento, você tem a responsabilidade de recolher o imposto de renda. E esse imposto de renda está sujeito à tabela progressiva, a nossa tabela progressiva do imposto de renda, que está aí há anos sem sofrer um ajuste, né? E você está obrigado a recolher esse imposto ali de forma progressiva. Ou seja, se você passou dos 5 mil reais, você já vai ser tributado ali sem dó, sem piedade, numa faixa ali em torno de 27,5%. Ou seja, mais de um quarto do teu rendimento vai para o leão. Então, não é inteligente, principalmente para o gestor de tráfego, que tem uma possibilidade de crescimento grande de faturamento, manter como pessoa física. Então você vai ter esse ônus muito grande ali se você continuar recebendo assim, e claro, você quer aumentar o seu faturamento, e eu vejo que tem muita gente ganhando bastante dinheiro, inclusive pessoas que atendemos aqui na função de gestor de tráfego. Paulo, então qual seria a saída? Posso abrir um microempreendedor individual, partir para uma empresa? Pode, eu vou explicar como, tá? Porém, você precisa estar atento a alguns detalhes, algumas ressalvas importantes. Primeira coisa, não existe um KNAI. O que é um KNAI? Código de Atividade Econômica. Não existe um KNAI para gestor de tráfego. Paulo, então como é que eu vou fazer para enquadrar a minha empresa? Você vai procurar algum KNAI que a tua atividade se enquadre ali dentro da descrição daquela atividade. Eu acredito que possivelmente a gente tem aí mais para frente uma criação, né, de uma atividade específica, mas por enquanto não temos. E aí, beleza, vou procurar uma atividade, talvez na área de marketing digital, ali uma promoção de vendas para poder enquadrar. Posso ser MEI? Pode ser MEI, com algumas ressalvas, né? Primeira é essa do KNAI. Não existe o KNAI nem para empresa, nem para MEI. Mas existe algum KNAI, por exemplo, ali, promoção de vendas, né? Vou até colocar aqui na tela para você ver rapidinho. Deixa eu ver se consigo colocar aqui. Coloquei. Promoção de vendas, né? Promoção de vendas fala ali que você pode ter distribuição de entrega de material, produção de filme, de filmes para publicidade, enfim. Não está descrito claramente que gestor de tráfego está ali dentro, mas dá para enquadrar ali dentro, tá? E claro, ficar atento ao que vai acontecer na legislação. Porém, não é só isso que você tem que estar atento. Você precisa pensar o seguinte: eu vou abrir uma empresa como MEI, né? Um microempreendedor individual. Eu vou ter mais de 81 mil no ano, ou 6.750, uma média que, na minha opinião, para o gestor de tráfego é baixa, tá? Porque eu vejo gestores de tráfego aí ganhando muito mais do que isso, 6.750. Se você já tem a perspectiva de faturar mais do que isso, e com certeza vai faturar, porque está crescendo muito o mercado e tem N possibilidades de você faturar, se você dedicar 6.750 para você, vai ser muito rápido. Você pode ter problema se você abrir um MEI. Por que você pode ter problema? Porque se você estourar o limite do MEI, no momento que você abre, você estourou o limite do MEI, você tem que retroagir o faturamento, desconsiderar os recolhimentos do MEI e fazer a tributação normal como se fosse microempresa. Ou seja, o que você pagou no MEI, praticamente você perdeu ali, teve aquele custo.
Então, se o gestor de tráfego, na minha visão, e o gestor de tráfego também que tem a visão de crescimento, né, que ele quer montar um negócio, ele quer atender empresas, ele quer faturar, aumentar o seu faturamento, inclusive ele ensina isso para os seus clientes, ele tem uma opção, na minha opinião, a melhor opção é abrir uma microempresa. Né, porque ele está abrindo um negócio, uma empresa que pode optar pelo Simples Nacional, pode pagar também menos imposto ali na questão tributária, pode ter uma organização empresarial maior e pode ter um laço de crescimento muito maior que o MEI, tanto de faturamento como também de funcionários. Então, se você é gestor de tráfego e está pensando em regularizar o teu negócio, você, Paulo, mas o meu negócio ainda é pequenininho, estou faturando mil e pouquinho, você pode começar assim como MEI, mas tomar cuidado para não estourar o faturamento, porque senão você vai perder todo o sentido e você pode ter mais problemas do que talvez se tivesse ficado com pessoa física. Então, pense na questão da expansão, do crescimento do teu negócio. Aí você pergunta, Paulo, mas eu vou precisar ter contabilidade? Vai precisar ter contabilidade. Aí quem diga, mas eu vou ter que pagar a contabilidade, mais burocracia. Gente, o que você vai ter de perspectiva de faturamento vai te trazer um retorno muito maior do que você ficar se preocupando com o custo. Em relação à contabilidade, hoje nós temos atendimentos digitais que podem te dar aí uma contabilidade com baixíssimo custo, baixíssimo mesmo, que você não vai nem perceber com o benefício que vai ser gerado no teu negócio. Você pode entrar, inclusive, no nosso link aqui abaixo, na nossa página, né? Se você está assistindo aqui no YouTube ou já está na nossa página, você pode entrar em contato com a gente e entender como funciona essa contabilidade, que vai acompanhar justamente o teu crescimento. Existem planos personalizados para acompanhar o teu crescimento. Então, o que você vai pagar de contabilidade, que vai, inclusive, te impulsionar na gestão financeira, porque aqui mesmo na Prezo, na empresa que eu gerencio, a gente trabalha com a contabilidade e com a gestão financeira. Então, o serviço de contabilidade é para ajudar o teu crescimento na tua organização financeira. Vale muito a pena você avaliar essa questão antes mesmo de você optar, talvez, ficar só como MEI e estourar o faturamento. Então, dito isso, avalie o teu cenário. Se você tem a possibilidade de faturar mais, já vai direto para a microempresa, uma empresa enquadrada no Simples Nacional, e procura uma assessoria, que pode ser a nossa, pode falar com a gente. Ou você começa pequeno como MEI e fica atento ali no limite de faturamento. Se você for estourar o seu faturamento, já entra em contato com a gente para poder te ajudar a fazer a mudança desse microempreendedor individual e abrir uma empresa enquadrada possivelmente no Simples Nacional. Eu espero até que você enquadre em um regime maior, que o Simples Nacional seja pouco para você. Né? Simples Nacional, você tem um limite até 4.800.000. Acima disso, você tem outros limites. Eu torço para que você, gestor de tráfego, tenha muito mais faturamento que isso, tá bom? Espero ter esclarecido essas dúvidas. Muita gente me perguntando no chat, no Facebook, e eu estou aqui para ajudar você a agregar esse valor, conteúdo especial para você que trabalha na produção digital, ajudando seus clientes com a gestão de tráfego, tá bom? Conte com a gente, qualquer coisa manda mensagem aqui, forte abraço, fica com Deus, tchau, tchau.